não tenho. Eu tenho agasalho, manga comprida. Não tenho. Daí eu tudo fiz do cara. Ah, tudo bem, né? Eu comprei a mãe dele falou que vai adorar. Eu tenho agasalho daí. Feriado, né? Folguinha. Tá bom, então. Eu vou no Americanas comprar. Qual? O azul? Ah, eu já mando foto.